Meu nome é Evandro Filipe dos Santos Costa. Para além disso, não bebo álcool nem fumo droga. Tive uma namorada que eu fui muito apaixonado com ela, só que ela não me deu muitos ouvidos, ou seja, disse-me para eu me calar quando namorava com ela e depois logo dizia às outras pessoas e eu fiquei muito triste. Fui de helicóptero e na altura que fui de helicóptero para Lisboa, na altura do acidente do carro, estava em coma, mas estava a ver as coisas a andar em roda. E quando acordei, fui maltratado no Hospital de São José, em Lisboa. Ou seja, jogava-me para a cadeira de rodas, fui tomar banho, depois tratava mal, queria fumar um cigarro e não tinha nenhum cigarro para fumar. E depois, quando me trouxeram para o Algarve, vim numa ambulância Ford Transit, que ao meio do caminho em Ourique, que abriu a porta de trás, e eu perguntei assim para o mecânico: achas que eu vou ser de emergência? Ele começou a sorrir e dizer: esta é a ambulância mais velha de nós temos. Entre minha, meu irmão e a minha cadela, eu prefiro a minha cadela. Foi a minha mãe que me foi ver nos dias difíceis, sabe-se lá como. Ela ia à Leiria, ia a Caxias, levava-me volumes de tabaco, levava-me leite, levava-me manteiga, levava tudo. E ela foi a única que me foi ver, e o meu pai só me foi ver uma vez. As pessoas dizem que eu não posso olhar para uma moça, pensam que eu sou tarado sexual, mas é melhor olhar para as moças, que elas têm tudo no sítio e elas provocam, ou seja, elas são mulheres e nós somos homens. A sociedade normalmente trata as pessoas, ou seja, é que tratam as pessoas, porque não tratam de forma correta, elas riem-se das pessoas, põem a autoestima das pessoas em baixo. Porque se uma pessoa não tiver o apoio de familiares e de amigos, dizem, olha, este toma medicação, é drogado, toma medicação de psiquiatria, e eu não consigo isso nem ninguém. E eu tenho visto muitos amigos meus tendo desgraçado das vidas com drogas e medicação, que vão à psiquiatria levar a injeção mensal e que saem de lá e vão beber álcool para os cafés. E aquilo corta o efeito da injeção, depois andam com efeitos secundários. Injeção, tanto que já me disseram assim, porque é que não largas os comprimidos, começas a beber álcool e a fumar drogas. Eu disse, olha, droga tu e bebe por cerveja, que eu estou muito melhor assim agora. Eu adoro fazer a minha vida como a minha vida está agora. Faço recados às pessoas, vou ao banco, vou aos correios, vou aos supermercados, vou tudo, porque eu estava muito agitado e estava mesmo descontrolado mesmo da cabeça. Se os médicos não tivessem acertado com a medicação a esta altura, já podia ter estar morto ou um esgotamento ou uma coisa e matar-me a mim próprio, mas nunca tive a intenção de me suicidar, nem nada disso que se pareça. Quando saí do estabelecimento prisional, prometi que não roubava mais nada a ninguém e quando tivesse dinheiro, ia com a minha mãe a Fátima agradecer, já tinha estado em Fátima, mas com a minha avó que já faleceu. E em março vou a Fátima, se vocês quiserem. Vou acender uma vela à Nossa Senhora de Fátima e rezar para a minha vida continuar a conquistar, porque eu agora estou reintegrado na sociedade e não preciso andar a fugir da polícia nem nada disso, não roubo nada a ninguém. O meu maior sonho é ganhar o Euromilhões e comprar um carro, tirar a carta de condução e comprar uma vivenda para a minha mãe. Mais nada. Se ganhar milhões, é viver até aos 50, 70, 80, 90 anos. Fumo desde os 14. Enfim, tenho 38, faço agora 39 em fevereiro. Dia 28 de fevereiro de 2014. São factos reais que nem metade das coisas eu já me lembro. São muitos anos a tomar medicação de psiquiatria, são muitos anos a lidar com muitas pessoas e eu sou maluco, podem me chamar de maluco, mas há piores do que eu e muito piores, muito piores. Não bebo álcool nem fumo drogas. E tenho uma agora que se chama Silvia, que estou aí devagar, com calma, não quero abusar nada e primeiro namorar e depois quem sabe talvez um dia casar.